Mais uma partida agora, Rômulo de Planaltina contra o Piscuila. Rômulo de Planaltina contra o Piscuila. Nessa partida. Vamos lá, tinha de boné, o Esquila é o... esse aqui, o de camisa preta. Esse oitavo torneio de sinuca do Pado Cláudio do Céu Azul. Premiação do Cadinho, R$ 1.000 em prêmio, em dinheiro. Prêmio em dinheiro. Rômulo de Planaltina e Piscuila. Primeira partida, hein? Alô, meus amigos, canal Tigrinha do Recanto. Estamos aqui no quadro, aqui no Céu Azul. Quadro Cláudio. Qual a partida entre o Piscuila e o Rômulo de Planaltina? É o oitavo torneio do Pado Cláudio do Céu Azul. Oitavo torneio do Pado Cláudio do Céu Azul. Gravando. É o Rômulo de Planaltina versus Piscuila. É o canal Sinuca do Recanto. Cláudio Céu Azul, oitavo torneio de Sinuca. Deu sorte. É o canal Sinuca do Recanto. Oitavo torneio de sinuca do Pado Cláudio do Céu Azul.
Ronaldo, se não quiser o Recanto. A vez do Pesquilo, vê se ele mata essa bola. Acho que mata, tá fácil, hein? Inchou, Pesquilo! Mas não deixou fácil. Tá difícil, hein? Obrigado, Ed, Salgadinho Azul, que escreveu no nosso canal agora, ao vivo. Pessoal, Leandro Barros, céu azul. Eu vou me inscrever lá e vou seguir, viu? Obrigado. Eu acompanho o Argentina contra o Pisquila. Canal de Luque no Recanto, direto do céu azul, para do Cláudio Azul. Oitavo torneio do Bato Cláudio Azul. Premiação, cadê de 91, R$5.000 em dinheiro. Recanto.
Ronaldo, se não vinha do Recanto. Thank you.
Ronaldo, sinuquinha do Recanto. Oitavo torneio de sinuca, Padre Cláudio da Azul. É pesquisa. Quero ler para você que tem também Leandro Bar do Céu Azul. Leandro Bar do Céu Azul. Quem passou, Piscula? Eu passei. Você passou? Oh, parabéns.